Vem, Espírito Santo, vem, ó luz dos corações. Vem, Espírito Santo, vem, ó luz dos corações. Santo mergo sacramento, venere dulce fluidum, et antiquum documentum, novo cedat fiduicum, restet fides Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-vos, pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa e Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. O Espírito do Senhor encheu a terra inteira. Aleluia! Aleluia! Que me ouvistes e fostes o meu Salvador, a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se pedra angular. O Espírito do Senhor encheu a terra inteira. Aleluia! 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 Aleluia!